A ilha do Ilha do Retiro. Coelhinho, o leão do Pernambuco não aguentou o coelhinho, o Leopoldo, coelhão. Eu, quando anunciaram o Felipe Conceição, eu fiquei um pouco com o pé atrás, mas no segundo jogo dele já vi que é um cara diferente. Ele foi pra cima do Sport, Leopoldo. Ele não tem medo, ele tem que acreditar no time dele. O América pressionou o primeiro tempo, não deixou o Sport jogar. A gente tá vendo aí as principais chances e ataques do América, né? Aí já muda para o segundo tempo, o Sport vem da pressão, mas aí nós temos lá, né, para fazer o gol. Pedrão sensação, né, meu povo? Pedrão sensação? O Sandro Beira-Rich disse que estava impedido. Ah, o Sandro Beira-Rich é doido, só. Eu vi ele anunciar, ele falou que o Pedrão estava um pouquinho na frente, e tipo, o Pedrão nem encosta na bola antes, só, e disputou a bola, atrapalhou o cara. Não teve nada disso, não. E aí o segundo gol, o Coelhão foi bem demais. Né? Agora, o time está tão bem organizado que a defesa fica pouco exposta. A nossa defesa ainda é frágil, apesar do Pedrão ter jogado muito bem e do Ricardo ter errado menos. E o Ayrton no gol? Goleiraço, meu povo. Melhor goleiro de Minas hoje, disparadamente já. Encaixou igual a luva ali, bom demais, ó. Grandes defesas e o América, é isso que eu tô te falando. Ele foi pra cima, ele acreditou e assim tem que ser. Aí a classificação, o G4 tá com o Bragantino, o Atlético Goianiense, Sport, CRB, quer dizer, o América venceu numa equipe que tá bem colocada, né? Com 38 pontos e o América chega a 32, tá em décimo. É, tá muito embolado, eu tenho muito time até o décimo colocado ali com 32, 34, 33, mas estamos pertinho. Pra quem tava pra ser rebaixado, isso é um sonho. É um sonho. Exato, olha a matemática que o América conseguiu reverter com bons resultados. Olha só, o Bragantino tem 79% de chance de título. Certo. O Atlético Goianiense 16%, o Sport 2,8%, o América de título não está lá, mas de acesso 7,9% para quem estava quase caindo. É, e agora, né? E 0,7% de risco de rebaixamento nesse momento. Com duas vitórias, esse 7,9% aí passa para 30%. Porque está tudo muito embolado. Então acho que o caminho certo agora, principal, a postura que o Felipe Conceição deu para o time. Ele põe o time para frente, ele não fica esperando. E é assim que tem que ser. Com a América é o melhor time dessa Série B aqui, não é o lugar dele e nós vamos voltar para a primeira. Não sei se vou encontrar esses dois lá. Volta, mas nós estamos voltando. É aquilo que eu falei no cálculo de quando você coloca aproveitamento, né?